dry. Are you okay, Brian? It's okay. It's okay. Panahon. Good boy. After 4 months. Now you got a haircut. Marang focus. Good boy. Yes. How about yung harap pa? Palatin yung harap. Bali ito na eh. Meron din. Good job. It's okay. Finish. It's so happy, you know, fly. Nice. Nice haircut. After 4 months, finally. Oh. It's a summer haircut. Maybe. Good boy. Isso aqui é eles. É que são muito caros, depois a mínima coisa vale outro. Por isso é que eu digo sempre ao meu filho, toma cuidado, não faças a geneira, não sei que nada. Ou passagem de fato sai, não, meio que fica tudo ali um vai fora. É isso que eu digo, tudo. Sabem de tudo. Depois que isto vou ficar com a bicha. O meu marido já teve 3 acidentes. E eu já quis mudar de seguro, mas agradecer a mudar de seguro era assim, por causa dos acidentes que eu tive. It says 50 push, you said you push step on. Single step. It says single step on the step. Close your eyes. Ainda disse assim, numa faixa de cinza, se puder mal na minha frente. Okay. E eu estou assim um pouco. Hey, No! Move. No move! What happened? Brian, no! No. Yeah, no. Not move. Eu não quis dizer nada, já não sei eu, se o meu carro foi para o spot, eu não quis dizer nada, não sei o que é que se fazia com o carro. Porque cheguei, só mesmo eu digo, eu tinha ter comigo, mas nunca também está chegando. No meu carro, Hey, don't move. isto é muito cabo de uma coisa, eu não podia mal para cá e a gente fica assim. You know that it's at report process. 20 anos, já tens de fazer surgery. Nunca. Eu dou suíga e pessoas que eu gravei, eles estragam a suíga Bye-bye!